fica o rio, que atravessa, ó. O rio é enorme, mas é sujo e poluído. É verdade, porque tem muitas pessoas que ficam jogando, hein, gente? Quem fica jogando aí, eu vou dar uma lição pra vocês. É tipo assim, sabe o rio, os bichinhos que ficam na água, vai morrer. Então vocês não podem ficar jogando lixo no chão. Então por isso que a gente não pode jogar lixo no chão, que não polui. Olha a situação ali, ó. Então, vocês não joguem. Quem jogue, não joga mais. Tá ouvindo, né, gente? Não jogue lixo no rio, polui. E também não Tá lá, jogue lixo no chão, fica porque... sujo. E coitado dos animais, né? Gente, mesmo Os animais se bebem água assim, ali, faz mesmo assim, gente. suas coisinhas ali, né? Gente. Porque animais vale mais. Animal vale mais que a gente. Vale mais que a gente, ser humano. Deixa eu falar uma coisa pra você. Inocente. Pra você. Então, aqui, né? Aqui nesse negócio aqui, essa terra aqui, também não pode jogar, nem nada lixo. É nenhum lugar, né? Ó, lixo no chão, na rua. Olha aqui, gente. Lixo. Não deve. É no lixo. Chão é lixo, da natureza é lixo? Não é. Então, sabe o que acontece? Quando na hora da